Aí quando deixou de ser a parada que era, entre aspas, brincadeira, pra você falar assim, pô, vou começar a fazer as minhas músicas. Eu acho que foi quando eu escrevi. Foi, primeiro foi quando eu me apaixonei. É sempre assim. Não. Me apaixonei, a minha primeira canção de amor foi pra um... Era sofrida ou romântica? Acho que amor é um pouco de tudo, né? Era sofrida e romântica, mas era sincera. Ai. Sempre sincera. Adoro. E aí, primeiro veio essa canção, e depois eu lembro que tava umas amigas em casa, e eu mostrei, uma delas chorou. Aí eu lembro que eu pensei, eu acho que eu faço música. Claro, faz bem, mas ela chorou. A pessoa chorou. É, mas acho que aí, não que ela me deu o aval, mas acho que quando eu senti que aquilo tocou ela, me deu um lugar de que eu também tava fazendo algo que era verdadeiro pra mim, a ponto de emocionar outra pessoa. E aí eu comecei a fazer essas músicas, compor. Tinha facilidade? Tinha. Isso, e era sempre assim, torrencial. Eu começava a compor e não parava. Era o quê? Vinha inspiração do nada ou você pensava num... Acho que tem pra ver com o meu cotidiano. Tipo, ah, hoje eu tô mal, então... É. E a princípio, hoje... as primeiras músicas, elas eram cartas que eu não entreguei pra essa pessoa que eu gostava. Nossa. E elas viraram música. Sim. E aí, vim embora. Por quê? Do nada? Não, vim embora porque vim fazer teatro na Escola Livre de Teatro de Santo André. E aí, quando eu cheguei em Santo André... Sozinha? Sozinha, com 18 anos, R$150 na bolsa. A cara e a coragem. Meu violão nas costas e uma mala com roupa. E a família falou... Então, quando eu vim, eu cheguei dia 2 de fevereiro em Santo André de 2014. Quando eu vim, eu só passaria 2 semanas que eu viria pro processo seletivo da escola. Tá. E era um processo, se eu não me engano, de 3 semanas. Vim, passei, liguei pra minha mãe, passei. Vou voltar pra Araraquara em abril. Vou entender como é esse primeiro mês aqui, março. Abril eu volto na Páscoa e a gente vê como vai ser, mas eu vou morar aqui. E eu lembro que minha mãe ficou muito feliz, mas ao mesmo tempo muito... Preocupada, porque assim, eu não como tinha grana. Como é que ela vai se virar lá? Ela não podia me ajudar aqui. Nossa. Meu pai nunca foi presente, a não ser quando ele me deu o disco do Destiny Child e o rádio. E aí isso foi foda, porque eu tinha um sonho de me formar atriz... Mas ao mesmo tempo chegar em São Paulo sozinha. Extremamente violento, extremamente perigoso. Totalmente muitas humilhações. É. Passando fome. E aí nessa época de Santo André, quem eu encontro? Lina. A gente Vocês moraram juntos. Moramos juntas, porque Lina era do terceiro ano dessa escola. Então a gente se encontra em Santo André. E a gente vai morar. Eu vou morar na casa da Lina quando eu chego. A Lina já era assim, cabulosa. Ela sempre foi. Ela sempre foi pra frente. A figura linda, quebrada, me encanta, assim, o jeito que ela é, sabe? Sempre. Ela parece que chega e toma conta do lugar. Ela toma conta do lugar. Sempre foi. Desde quando eu conheço ela, desde 2014. Pô, mas peraí. Muito interessante. Mas vocês se conheceram e ela falou, vem comigo? Não. Tinha um menino chamado Igor, que era de Araraquara. Eu. E que também tava... Não era um menino chamado Igor. Era você, não. Que também era de Araraquara, mas eu tava em Santo André há um tempo. Porque ele já fazia um outro curso nessa escola. E aí ele falou, eu moro numa república. Na verdade, a gente não chamava de república. Eu moro numa casa. E você pode ficar aqui durante o processo. Ajuda, contribui como você conseguir. E aí vem pra cá. Aí fui, cheguei. Lina não tava lá quando eu cheguei. Cheguei, acho que ela tava no Rio. Conheci as pessoas. Já me senti assim, gente, isso existe. Não é só na TV, assim, quando a gente via Malhação, que o povo morava junto. Então, cheguei nessa casa, todo mundo me ajudou pro teste, a ensaiar os textos. Porque todo mundo já era da Escola Livre de Teatro. Todo mundo era ator ou atriz. E tava ali tentando sobreviver também. E aí, acho que a Lina chega no final dessa semana, e eu abro a porta pra ela e falo, oi, sou a Lina, tô na sua casa. E aí, foi o nosso primeiro encontro. E ela? Ela tipo falou, não, no começo ela demorou. Ela demorou pra entender que ela me amava. Pra entender que ela me amava. Mas depois também... E você já amou ela de cara? Já. Sério? Porque eu já sabia dela antes dela chegar. O povo já falava, então, vai chegar aí a Lina. Ela é assim, assim, assada. E eu, ai meu Deus, quem será? E aí, tanto é quando eu vou abrir a porta pra ela, eu já abro com intimidade, né? Oi! Tô aqui na sua casa. Tô dormindo na sua cama, porque ela tinha quarto sozinha. A gente morava em 9. Mas ela tinha um quarto. Nossa, 9? Não. Calma aí. Você morar em 9 e você ter um quarto... Você é pica. Você é muito foda. É. Nossa. Mas porque ela já morava na casa também, tipo, 2 anos. Então as pessoas foram saindo,
E ela foi... Ah, ninguém, tá. Aqui ninguém entra. Aí eu comecei a dividir o quarto com ela. Se deram bem, assim, moraram quanto tempo? Dividi assim, né? Às vezes ela deixava eu dormir, às vezes eu dormia na sala. Dependendo do dia. Dependendo do mood dela. Mood, viu? Viu? Eu coloquei aprendeu, no dicionário, né? Esse mood aí. Vocês moraram juntas quanto tempo? A gente morou juntas... Acho que foi um ano e meio. Porque bastante. Depois rolou um... Que acho que pra mim foi a fase mais triste de Santo André. Quando a gente decidiu que a gente mudaria da casa. Porque algumas pessoas queriam viver outras coisas. É, eu passei uma fase que eu não podia mais ajudar. Não tinha grana, não tinha emprego. E aí fiquei meio... Nossa, ficou uma situação, tipo... Não, muito humilhante, assim. Eu vou pra onde o mar me jogar. Aonde o mar me jogar. E aí Lina foi pra outra casa. Eu me juntei com quatro pessoas que ainda mantiveram da casa, só que em outra casa. Só que a gente morava no mesmo bairro. Então, assim, eu sempre tava com a Lina, sempre. Então saíam juntas, faziam tudo. Saía junta, vinha pra São Paulo de trem, junta, juntava grana. É, a gente dividia, por exemplo... A minha mãe mandava R$20, R$50, a mãe dela mandava 100. A gente juntava a fazer a nossa feira. Às vezes que não dava feira, a gente tinha uma padaria perto. E aí nessa padaria sempre tinha no dia seguinte eles vendiam o pão vencido, meio recheado assim, por R$1. Então às vezes esse R$1 a gente dividia, era nosso pão, nosso almoço. A gente viveu muito perrengue juntas, assim. Muita coisa boa, muita coisa próspera, mas muito perrengue. Acho que nesse perrengue... Mas cumplicidade em tudo. Em tudo. Em tudo. Acho que a gente se fortaleceu... Acho não, a gente se fortaleceu demais.